Bom dia, sou Diego, consultor SAP Business One do Dartsoft Sistemas. Vou apresentar o webinar sobre o lançamento contábil manual. Toda a parte de administração, criação de modelos de lançamento, geração de alertas de lançamento mensalmente, semanalmente. Vou mostrar toda essa parametrização de configuração e administração de lançamentos. Aqui a gente abriu o SAP, temos o módulo de finanças, a opção lançamento contábil manual. Aqui você pode gerar lançamento de ajuste, fazer provisão de contas a pagar, receber. Vou fazer um exemplo aqui de uma provisão de um contas a receber. Se você apertar Ctrl Tab, aqui no campo de conta contábil PN, você pode gerar uma lista de todos os parceiros de negócios. Se você apertar só o Tab, vai gerar a lista de todas as contas contábeis do plano de contas. Vou escolher aqui o cliente. Vou dar um débito de R$ 100. E vou escolher uma conta de receita. Aqui eu posso botar uma observação. Adicionar o documento. Ele já está no meu contas a receber. Se eu abrir aqui, módulo banco, contas a receber, contas a receber. Vou escolher o código do cliente e vai ter aqui o lançamento contábil manual de R$ 100 a receber. Esse lançamento contábil manual a gente pode fazer tanto provisão, gerando um contas a pagar ou receber para parceiros de negócios, ou lançamento de ajuste, conta contábil contra conta contábil. A outra opção que temos é fazer um pré-lançamento contábil manual. O pré-lançamento contábil manual é um lançamento que ainda não foi adicionado no sistema. A gente pode remover e pode adicionar ele efetivamente. Aqui eu vou fazer um exemplo de inserção de um pré-lançamento contábil manual. É a mesma tela de lançamento. Vamos escolher aqui duas contas ou cliente fornecedor. Vou botar uma conta de despesa. Vou adicionar. Aqui tem um lançamento, um pré-lançamento contábil manual para eu poder dar entrada. Aqui eu posso clicar com o botão direito e remover. Se eu quiser remover, ele ainda não foi adicionado no sistema. Ele só está aqui para a gente gerar alguns relatórios com a previsão desse lançamento, mas esse lançamento ainda não foi efetivado. Vou criar aqui um outro lançamento.
Botei uma observação aqui. Acrescentei novamente. Quando eu visualizar aqui todos os pré-lançamentos contábil, vai trazer todos os lançamentos que eu fiz agora no momento. Aqui aparece o usuário que foi criado e tem algumas informações, se ele está aberto, se está fechado. E para a gente incluir, basta clicar aqui e lançar. Ele vai perguntar se você deseja gravar permanentemente, que é realmente deixar de ser um pré-lançamento e virar um lançamento contábil manual, e eu informo que sim. Se eu abrir aqui o lançamento contábil manual, a gente consegue visualizar que ele foi adicionado. Uma outra opção referente à administração de lançamento contábil manual, muito boa, é a parte de modelo de lançamento. Você pode criar diversos modelos e utilizar dentro do lançamento contábil manual. Aqui, vamos ver como é que funciona. Aqui você vai informar um código, vai ter uma descrição do modelo. Aqui eu vou informar uma conta contábil. Eu posso adicionar. Abrindo tela novamente aqui de lançamento contábil manual, aqui vai ter a opção para a gente utilizar esse modelo de lançamento. Aí aqui eu informo que o tipo de modelo é de porcentagem, que foi o modelo que a gente criou. E aqui eu vou escolher o modelo que eu adicionei. Eu adicionei o modelo de taxas. Quando eu selecionar o modelo de taxas, vai abrir a configuração que eu utilizei lá, a conta contábil, de taxas municipais e o percentual de quanto que eu quero atribuir o valor a cada conta. Aqui eu não informei nenhuma conta, que esse modelo eu só criei só referente à taxa. Aqui eu posso especificar se é um cliente, um fornecedor, ou se é uma outra conta contábil de ajuste. Aqui vou adicionar o código do fornecedor e vou informar o valor da taxa. Todos esses lançamentos contábeis manuais, utilizando referência um parceiro de negócio, ele gera uma provisão de apagar ou receber. Nesse caso, eu gerei uma provisão de apagar. Aqui, novamente, o valor veio para contas a pagar de R$ 20. Foi desse lançamento que foi criado. Outra opção que a gente tem para administrar o lançamento contábil manual é criar lançamentos periódicos. Lançamentos periódicos são lançamentos que a gente vai configurar aqui e todo mês, toda semana,
uma certa frequência vai gerar um alerta no sistema, lembrando para você adicionar esse documento. Vou fazer um exemplo aqui agora. Vou criar um orçamento periódico de despesa, que é o que é mais recorrente. Vou escolher aqui um fornecedor. Vou informar um valor. Vou escolher uma conta de despesa. Vou informar a frequência mensal, todo dia 17. E a próxima execução, eu vou botar aqui, é a partir do dia 16 do 11. Porque assim que eu iniciar o SAP, ele vai me gerar esse alerta, pois eu estou informando que todo dia 17 ele vai gerar o alerta. O que eu posso botar na validade? Adicionei o lançamento periódico. Vou só verificar aqui a configuração. Está habilitado para geração do alerta. E vou iniciar o SAP aqui novamente. Note que, nesse momento que iniciamos o SAP, ele abriu uma tela referente à confirmação de lançamentos periódicos. Foi aquele modelo que a gente criou que gera esse alerta toda data que a gente informa no modelo. Aqui eu posso adicionar esse lançamento com a data do sistema, a data atual do sistema, ou a data de lançamento recorrente e clicar em executar. Ou se eu quiser visualizar o lançamento antes, eu posso clicar nessa setinha, verificar os valores, para ver se estão corretos, alterar os valores, atualizar e inserir o documento. Quando eu selecionar a linha e clicar em executar, ele vai gerar um lançamento contábil manual no sistema. Vamos entrar aqui em finanças. Lançamento contábil manual. Aqui eu clico no último registro e a gente visualiza o lançamento que a gente acabou de adicionar de despesas de aluguéis.
Vamos voltar aqui no pré-lançamento contábil, que eu vou mostrar um relatório de pré-lançamentos contábeis manuais. Vou criar mais um lançamento contábil. Vou adicionar. Agora, no momento, eu tenho dois para lançamento contábil manual. Vou vir aqui, finanças, relatório de pré-lançamento. Vou informar uma data referente ao pré-lançamento contábil manual. E vou clicar em OK. Aqui aparece todos os lançamentos, pré-lançamentos que eu adicionei, informando quais que foram inseridos no sistema e os que estão aguardando ser inserido no sistema. Aqui eu posso clicar e visualizar a lista de pré-lançamento que tem fechado em aberto. A data e o valor total desse lançamento contábil. A gente também pode selecionar esse checkbox aqui e clicar em lançar, que ele vai efetivar o lançamento contábil manual. Aqui ele realmente adicionou o lançamento. Lembrando que enquanto estiver em pré-lançamento contábil, modelos de lançamento, eu posso alterar, mudar valor, mudar a conta contábil. Depois que a gente gera um lançamento contábil, a gente pode apenas cancelar. Quando a gente cancela, ele reverte o lançamento contábil manual. Aí adiciona. Agora temos dois lançamentos. O lançamento que eu adicionei, que está cancelado. E o lançamento que eu adicionei, revertendo esse lançamento que eu fiz errado. Vou abrir aqui novamente o lançamento contábil manual. Vou criar um modelo de lançamento. Vou criar um modelo de lançamento periódico e vou buscar ali dentro do lançamento contábil manual.
criado modelo de lançamento periódico. Eu escolho aqui a opção tipo de modelo, lançamento recorrente. Abro aqui a opção modelo, clico na bolinha ou aperto um tab e posso escolher o modelo de lançamento que eu criei. Selecionei o modelo 20, ele gerou a informação que eu cadastrei de lançamento contábil manual. Se eu clicar aqui no binóculo para procurar e apertar um asterisco e clicar em procurar, eu vou listar todos os modelos de lançamento periódico que eu criei. Assim eu posso olhar a descrição, selecionar e alterar os valores. Mesma coisa eu posso fazer com o modelo de lançamento. Posso botar um asterisco. Vou dar procurar e localizar qual modelo que eu quero buscar e alterar. É referente à parte de administração de lançamento contábil manual, temos essa parte aqui. Se tiverem alguma dúvida, alguma sugestão, algum suporte, vocês podem entrar em contato com o meu e-mail que vai estar cadastrado na descrição.